Oi, olá, hello, mais um Sábados com Mia, tá não, então hoje é mais um sábado com Sábados com Mia e eu vou apresentar hoje quem mais vai participar tanto do Sábados com Mia, tipo, vai ser sempre participar bastante gente, mas tipo, as que mais vão participar são essas meninas, porque tipo, desde sempre eu fazia isso com as minhas outras amigas, que eram a Thalita e a Fernanda, mas eu não sei porque eu não vou chamar elas, então, mas elas vão continuar, permanecer aqui sempre, e é isso aí. Então, vamos apresentar os personagens. Kate, Roberta, Cacau, esse daí vocês já conhecem, não tem diferença apresentar ou não. Bem, então a gente vai fazer a intro de novo. Então é isso aí. Sábados com Mia! Tá não! Agora vocês fazem o favor de vazar. Ai, zoeira, pra vocês sentar mesmo. Thank you, pessoas. Então, bem, hoje a gente vai fazer um Sábados com Mia com o tema de. Roberta, não está certo nem um pouco. Ok, definitivamente. Venham aqui, pelo amor de Deus. Eu vou fechar a porta. Meu Deus. E agora? O que será de nós? Oh. O que faremos? Ah, oh, ser ou não ser, isso aqui estou. Filha, o que tem a ver com teatro? Não sei. Eu quero minha amiga de volta. O que tá acontecendo? Não sei. Alguém me sequestrou, mas ah, vá, a gente nem percebeu isso. Eu dei um golpe de taipa chute tuta. Uau. Bem forte você. E quem era? Não sei, eu tava muito desesperado, distraído, nem deu pra ver quem que é. Ele era muito rápido. E você conseguiu não pegar a Roberta? E eu esqueci desse detalhe. Ai! Você deixou a nossa amiga. Eu sei, eu sei! O que que dá pra fazer agora? Sem a Roberta! Sem a Roberta, volta! Volta! Hashtag volta, Roberto. Hashtag volta, Roberto. Tá, agora dá uma ideia do que a gente vai fazer agora. A gente tem que resgatar a Roberta. Talvez a ideia seja resgatar a Roberta, né? Só talvez, não sei, talvez. Eu concordo com ela. Eu também gostei da minha companhia. Então, eu acho que agora é hora de ativar as super ninjas. Tananana. Mia, esse é um trabalho para nós, os super ninjas. Então agora nós vai fazer o quê, senhor tonto? Nós vamos salvá-la. Uau! E como você pretende fazer isso? Com as mãos, pés e cabeça. Vamos lá. Ele já se bateu na escolha já. Vamos! Ah. Cadê vocês?
Bom, eu acho que é melhor. Ele tá vindo, vamos se esconder, vamos, vamos, vamos. Quando ele vir, pode deixar comigo. Ah! Socorro! Quem são vocês? Quem é essa gente? A gente quer a nossa amiga de volta! A gente não quer ela de volta! Tchau! Vamos! Ah! Ah! Socorro! Não, você não vai escapar dessa vez. Você não vai. O que vocês querem de mim? Queremos a nossa amiga de volta. Eu não peguei e a vamos ter. Vocês. Você pegou. A gente vai enfiar você. A gente vai enfiar você no nosso carro. Vamos! Não! Pessoal, nós apagamos ele. E agora o Tonto vai apertar a barriga dele até que a Roberta saia. Agora, antes que ele acorde. Não estava nos meus planos. Agora, antes que ele saia. Tá bom. Antes que ele acorde, vai. No três. Um, dois, três. Pausa para os comerciais. Ai, brincadeira, continue. Roberta! Amiga! Ah, que nojo. Ai, você tá cheia de... Ai, vômito. Meu Deus. Agora não, querido. Você está preso aqui. Fechamos todas as portas. Duvido você conseguir sair. A gente vai te prender. Não! Pare! Em nome da lei! É, filho, você não é policial não, tá? E você pisou no vômito. Ah. Ai, deixa eu ir tomar um banho. Ai. Ai, vai limpar ali, por favor. Obrigada. Tá. Eles chegaram. Podem entrar. Em nome da lei. Está o sujeito, madame. Ah, ele tentou se esconder ali, né? Mas não deu muito certo. Então é só ir pegar. Eu vou voltar. Eu vou voltar. Obrigada, policiais. É, obrigado. Imagina, gata. Obrigada. De nada. E o meu beijinho? Você não fez nada. Então, mais uma vez o dia. Calma aí. Desci. Oi, gente. Eu voltei. Hello. De nada, hein? É, de nada por ter salvado sua vida. Ah, não fizeram mais que a obrigação. E mais uma vez, o dia foi salvo pelas... Como é que é o nome mesmo? Super Ninjas! Tchan, tchan, tchan! Vai ser tarde. E pelos lindos policiais, que, meu Deus do céu. Tem que pedir o número daquele policial. Verdade. Tchau, gente. Não, eu esqueci de avisar que era pra vocês deixarem algumas perguntas ou desafios nos comentários pra fazer no próximo Sábados com Mia. Então, só isso mesmo. Então, tchau e até o próximo Sábados com Mia.